Agora, se concentre em sua respiração. Inspire devagar, como se cada fôlego renovasse suas energias, e expire com gratidão. Permita-se acolher a mensagem do Salmo 91, que nos lembra: aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente descansará. Enquanto repete mentalmente essas palavras, sinta como se um manto suave de proteção envolvesse todo o seu ser. Imagine um refúgio onde cada preocupação se dissolve e onde a paz é abundante. Essa é a promessa divina para aqueles que buscam abrigo em sua presença. Mantenha o foco na respiração, permitindo que o ritmo natural acalme seus pensamentos e traga serenidade para o seu interior. Inspire profundamente, preenchendo o seu ser com a energia da vida, e expire lentamente, liberando o que já não serve. Medite agora sobre as palavras de Jesus e dos ensinamentos que ecoam pela eternidade. Lembre-se de seu chamado. Bem-aventurados os que têm fome e sede de justiça, porque serão fartos. Permita que essa verdade desperte em você a sede por conhecimento e a vontade de trilhar um caminho de retidão. Assim como as águas refrescantes saciam a sede, a sabedoria divina nutre a alma e ilumina a mente. Cada inspiração é um convite para absorver essa luz interior, e cada expiração é a liberação de dúvidas e medos. Ao se sintonizar com essa energia, sinta que a verdade se manifesta em cada passo de sua jornada, guiando-o para um destino de paz e realização. Volte sua atenção à sua respiração. Inspire de forma lenta e profunda, permitindo que cada fôlego se transforme em gratidão, e expire com um sorriso de reconhecimento. Deixe que as palavras dos cantos sagrados preencham seu coração. Louvai ao Senhor, todas as nações, exaltai-o, todos os povos. Enquanto você repete essas palavras, imagine um coral celestial entoando louvores em uníssono. Sinta como a vibração desses cânticos se propaga por todo o universo, conectando você a uma corrente de luz e amor. Essa melodia divina desperta em você a gratidão por cada amanhecer, por cada pequena vitória e pela constante presença de Deus em sua vida. Permita que a energia do louvor se espalhe por seu ser, harmonizando seus pensamentos e acalmando seu espírito. Com a respiração equilibrada, inspire sentindo o amor que emana do profundo de sua alma e expire soltando qualquer resquício de mágoa. Reflita sobre os ensinamentos mais famosos de Jesus. Amai-vos uns aos outros, como eu vos amei. Deixe que essa mensagem penetre em cada fibra do seu ser, lembrando que o amor é a essência da vida e a base de toda transformação. Imagine que a cada inspiração, você se conecta com a compaixão divina, e a cada expiração, liberta o perdão necessário para recomeçar. Sinta a leveza e a paz que surgem quando o coração se abre para amar sem limites. Essa é a promessa de um novo amanhecer, onde a bondade e a empatia se transformam em verdadeiras forças para superar os desafios do dia a dia. Enquanto se prepara para mergulhar num descanso restaurador, mantenha a sua respiração consciente. Inspire lentamente, sentindo a esperança renovada, e expire, entregando-se ao sono com a certeza da vitória. Medite sobre as palavras que trazem alento e confiança. Porque eu bem sei os planos que tenho para vós, diz o Senhor, planos de paz e não de mal, para vos dar um futuro e uma esperança. Que este momento seja um convite para que a paz divina reine em seu coração. Imagine que, a cada respiração, você se fortalece e se prepara para um novo dia, repleto de oportunidades e bênçãos. Sinta a energia da fé, da gratidão e da determinação, sabendo que cada desafio se transforma em aprendizado e cada dia traz a possibilidade de ser melhor do que ontem.
Permita que esse sentimento de vitória o acompanhe enquanto adentra no mundo dos sonhos, onde a luz de Deus ilumina todo o caminho. Ao encerrar esta meditação, leve consigo a sensação de estar protegido, guiado e amado. Cada comando para inspirar e expirar foi pensado para criar um estado de tranquilidade e conexão com o divino. Permita que esses momentos de reflexão e descanso sejam um santuário onde sua alma se renova e se fortalece para a jornada que se desenrola a cada novo amanhecer. Que a paz, a sabedoria e o amor divino acompanhem você hoje e sempre, conduzindo seus passos com leveza, gratidão e esperança. Descanse com a certeza de que cada respiração o aproxima mais da presença de Deus, e que a luz dos ensinamentos sagrados ilumina todo o seu caminho rumo à vitória e à realização plena. Que este tempo de meditação seja um refúgio seguro, onde o coração se aquieta e a alma se renova, preparando-o para um sono reparador e um despertar repleto de fé e inspiração. Que Deus te proteja e te ilumine hoje e sempre. Amém.